motor ainda está frio. O motor ainda está frio nesse caso e ele não dá aquele barulho estranho na correia dentada. Aqui já dá para ouvir bem direitinho o barulho. E ele vem aqui da parte superior, do tensionador ou da polia. E agora quando eu colocar um pouco de água, o barulho vai parar. Voltou. Com mais água parou. Parou. O tensionador é novo, da marca INA. A correia é original da Volkswagen, marca Gates. Dá pra ouvir o barulho até na hora de desligar. Inclusive eu fui em um mecânico, e um mecânico bom, ele me disse que isso é normal, que ele poderia trocar a correia dentada, mas que logo começaria de novo o barulho. Mas eu não acho que isso seja normal. E as polias, pesquisando muito na internet, inclusive lendo materiais em inglês, eles dizem que se o barulho some com o jato de água, muito provavelmente é desalinhamento entre as polias. Polia do comando, ou um tensor, ou a polia do distribuidor com a bomba de óleo, ou a do virabrequim. Tanto desalinhamento entre elas angular, assim, quanto de profundidade. Mas fazendo medições em casa com uma régua super plana, não parece ser o caso, parece que elas estão bem alinhadas. Então é algo que a princípio eu descartei. Outra coisa que tem nesse motor é que a bomba d'água precisa ser trocada. Ela já começou a fazer barulho. Não é o mesmo barulho, é outro barulho. Não sei se isso poderia interferir a ponto de dar barulho aqui em cima na correia, mas é algo que tem que ser visto também.